Bem-vindos de novo então aos vídeos sobre jQuery e introduzimos no vídeo anterior então a possibilidade que o jQuery nos dá de adicionarmos eventos de mouse, isto é, os mouse events aos nossos elementos de HTML. Vimos aqui alguma implementação, mas vamos ver aqui algo mais interessante. Por exemplo, temos aqui dois parágrafos, ok? E vamos aqui fazer o seguinte, vamos aqui tirar o CSS, vamos deixar ficar apenas o clique, vamos deixar ali o clicou e vamos aqui fazer o seguinte. Eu vou retirar isto tudo, até porque é muito comum ver não o clicou, isto é, não a passagem da função para outra função, a menos que ela seja com uma implementação ou tenha que ter uma implementação muito grande, mas o mais habitual é fazermos funções anónimas, neste caso function. E depois de fechar a função anónima, nós temos aqui a área de implementação especificada pelas chavetas. Então abrimos aqui um espaço e podemos inclusive utilizar novamente o jQuery, neste caso para ir selecionar, por exemplo, o ID P2 e fazer-lhe um slide up. Ok, slide up. Isto faz parte dos efeitos e reparem o que é que vai acontecer aqui. Eu vou aqui refrescar. Vou clicar e lá vai, desapareceu aqui o parágrafo 1, mas desapareceu com um slide up que é um efeito no qual eu posso inclusive passar aqui alguns valores. Vamos aqui clicar e reparem, o slide up é mais lento. Nós eventualmente, para vermos isto aqui com maior detalhe, vamos aqui colocar nos parágrafos alguma formatação. Então vamos colocar aqui no CSS, uma vez que já não estamos a trabalhar CSS aqui com o jQuery, nós vamos colocar aqui um margin de, por exemplo, 10px, ok, 10px, um padding para dar um espaço bastante grande de 20px, ok, e um background color yellow, e vai ficar igual para os dois parágrafos, e um border, um px solid black, e vamos aqui refrescar a nossa página e cá está. E reparem, quando eu clico no 2 nada acontece, quando eu clico em 1 o parágrafo 2 vai desaparecer, ok? Desapareceu neste caso porque eu utilizei o slide up com um argumento que é em milissegundos, o que quer dizer que se eu definir 1000 significa que o efeito vai demorar 1 segundo a realizar, portanto vamos ter um efeito mais rápido, ok? Se eu não colocar nenhum parâmetro, o efeito é bastante rápido. E reparem, cá está o efeito a desaparecer. Eu posso inclusive, eu não queria estar a introduzir muito isto, mas posso introduzir aqui o toggle. E o toggle é muito interessante, porquê? Porque nos vai permitir mostrar ou esconder um determinado elemento. E reparem, eu teria que em JavaScript colocar, se o elemento estiver invisível, coloca visível, se estiver visível, coloca invisível, etc. Mas aqui reparem como eu tenho a possibilidade de, utilizando apenas um efeito, conseguir tornar visível ou invisível um determinado elemento. E até podemos fazer o seguinte, vamos adicionar aqui um parágrafo, um P3, com este contém outro texto, e vamos aqui refrescar tudo isto e reparem o que é que acontece quando eu clico, automaticamente é tudo ajustável, ok? Reparem, eu estou a clicar e o conteúdo está a aparecer ou a desaparecer, e portanto nós aqui temos essa possibilidade de utilizar então o jQuery. Eu penso que nesta altura poderão começar a pensar no conjunto de efeitos que poderemos criar aqui, que nós iremos ter a ocasião de ver mais para a frente nas animations, ok? Vamos, no entanto, ainda no próximo vídeo continuar a falar sobre mouse events. Nós aqui praticamente só falamos no clique. Eu poderia colocar aqui, por exemplo, um outro evento que é o hover, e neste caso eu vou então colocar aqui hover. E reparem o que é que vai acontecer. Portanto, eu refresquei, quando eu chegar aqui, automaticamente ele verifica se está por cima ou não,
ok? E simplesmente ele verifica se está por cima ou não, já nem está interessado em se saiu ou se entrou. Basta ver o over e ele automaticamente aparece ou desaparece. O que nos permite, de certa forma, imaginar como é que nós podemos criar menus de uma forma extremamente simples com jQuery. No próximo vídeo iremos continuar aqui a exemplificar e aos poucos a demonstrar as enormes potencialidades desta biblioteca.